E aí, pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Bem-vindos à minha cozinha. Hoje, em especial, nós temos uma receita maravilhosa. Um frango oriental, que é divino. É uma maravilha. Mas antes de iniciar a nossa receita, eu espero você inscrever no nosso canal, deixar seu like, ativar o sininho de notificação, compartilhar os nossos vídeos, que isso é muito importante para o nosso canal. E também nos seguir no Facebook, Instagram e no Twitter. Aí sim nós vamos começar a nossa receita. Então vamos aos ingredientes para o nosso frango oriental. 1 kg de filé de peito de frango, pimenta do reino a gosto, sal a gosto, suco de um limão, 40 ml de shoyu, suco de um limão, raspas de um limão, 3 colheres de sopa de amido de milho, gengibre ralado a gosto, 1 colher de sopa de alho em pó, 60 ml de melado de cana, 50 ml de água, 1 pimentão picado, 1 cebola picada, gengibre torrado a gosto, 100 ml de óleo de soja para a fritura do frango. Então, pessoal, aqui nós já temos o frango higienizado, limpo. Aqui eu deixei ele marinando num vinagre, depois lavei novamente, tirei toda aquela gosma, ok? Então ele está bem limpinho. Agora, o que nós vamos fazer? Temperá-lo. Vamos colocar pimenta do reino a gosto, tá, pessoal? Vamos colocar o limão e vamos colocar sal a gosto, ok? E vamos mexer. Ó, porque eu quero esse franguinho bem temperadinho. Nosso frango oriental com molho saboroso. Olha, pessoal, que maravilha. Podemos colocar mais um pouquinho de sal. Mexer mais um pouquinho. Agora, pessoal, nós vamos deixar esse frango marinando durante 30 minutos. E durante esse período, nós vamos preparar o molho de acompanhamento do nosso frango. Então vamos lá. Agora, pessoal, vamos iniciar o preparo do nosso molho. Então, nós vamos estar colocando aqui na nossa tigelinha o shoyu. Vamos acrescentar raspas de um limão. Vamos acrescentar o alho em pó. Vamos acrescentar suco de um limão. Vamos acrescentar também o nosso gengibre. Aí é a gosto, tá, pessoal? Vamos acrescentar o gengibre. Vamos acrescentar a nosso amido de milho, 1 colher de amido de milho. E vamos acrescentar o nosso melado. Ó, nosso melado de cana. Olha que maravilha, pessoal. E agora vamos acrescentar a água. Ó. E vamos misturar todos esses ingredientes. Ó. Vamos misturar bem para absorver todos os sabores. Olha, pessoal, que maravilha. Vai ficar maravilhoso esse molho. Olha, pessoal, que cor maravilhosa. Agora, o que vamos fazer? Nós vamos reservar esse molho e vamos continuar nossa receita. Vamos lá. Então, pessoal, passado 30 minutos que o nosso frango estava marinando, agora nós vamos acrescentar 2 colheres de amido de milho, que ajudará na fritura. Então aqui nós vamos misturá-lo, ó, junto ao frango, para absorver
bem o amido de milho. Olha, pessoal, que maravilha. Agora nós vamos deixá-lo descansando aqui uns 2 minutinhos e vamos começar a fritar o nosso frango, ok? Então vamos deixá-lo descansando aqui uns 2 minutinhos e voltamos. Então vamos lá. Agora, pessoal, uma frigideira ao fogo, nós vamos colocar o nosso óleo. Vamos colocar aos poucos. Colocamos o óleo. Vamos espalhar esse óleo na nossa frigideira. E aqui agora vamos começar a colocar o nosso frango, porque aqui agora nós vamos começar a dourar o frango. Nós vamos colocando aos poucos, para que não dê muita água durante a fritura, porque eu quero ele bem douradinho, ok? Então nós vamos colocando em porções e vamos acompanhar a fritura dos nossos peitos de frango. Então aqui, ó, nós vamos acompanhar o processo de fritura, vamos mexendo e quando estiver fritinho, nós vamos reservando, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, o nosso frango já está ficando douradinho. Olha aqui, pessoal, ó, nesse ponto aqui, então já vamos reservando todos os nossos frangos. Aí aqui eu já deixei preparado a nossa peneira, tradicional peneira, e aqui nós vamos colocando os nossos peitos de frango, que nós picamos ele em cubinhos. Agora nós vamos reservando e vamos fritar todos os nossos cubinhos de peito de frango. Aí quando terminarmos, a gente volta continuando a nossa receita, senão o vídeo fica muito comprido, ok? Então vamos terminando aqui, ó. Vamos terminando e voltamos. Vamos lá. Então, pessoal, após dourarmos todos os frangos, agora nós vamos refogar os nossos legumes. Aqui nós vamos estar utilizando o pimentão verde e vamos estar utilizando a cebola, ó. Agora vamos colocar uma pitadinha de sal, ó, e vamos refogá-la, ok? Ó. Aqui eu não quero ela muito cozida, eu quero ela mais al dente. Observem também que eu estou refogando naquela casquinha que ficou do frango. Tá vendo, pessoal? Vai dar um sabor essa crocância aqui do frango. Essa gordurinha que ficou aqui, ó. Isso é uma maravilha. Agora vamos deixar aqui refogando um pouquinho e voltamos. Vamos lá. Então, pessoal, observem que a nossa cebola já está translúcida, já está bem transparente. O nosso pimentão, ele já está mais cozidinho, observe. Agora nós vamos reservá-los. Ó, nós vamos deixá-los no nosso bowl, ó. E vamos reservá-lo. Agora, o que vamos fazer? Nós vamos pegar o nosso gergelim e vamos dar uma torrada nele também, na mesma frigideira, ok? Vamos deixar ele torrando.
aqui, ó. Uma torradinha leve em cima do gergelim. Que ele nós vamos estar utilizando ele também. Olha que ele vai ficando moreninho, olha, pessoal. Como ele vai mudando a cor. Tá vendo? Já subiu um cheirinho aqui de gergelim torrado. Então podemos reservá-lo também. Então vamos reservar todo o nosso gergelim torrado. Que é uma maravilha. Porque ele nós vamos estar utilizando também na nossa receita. Agora, pessoal, o que nós vamos fazer? Agora nós vamos pegar aquele caldo e voltar ele para a nossa frigideira. Vamos abaixar o fogo e vamos voltá-lo, ó. Vamos raspar aqui o amido de milho que ficou no fundo. Aqui agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos cozinhar esse caldo, ele vai dar uma reduzida, ele vai absorver os sabores do frango que estava aqui na frigideira, do pimentão, da cebola. Observe, olha como que ele já está engrossando, pessoal. Nesse ponto aqui, a gente já pode acrescentar o frango. Ó, vamos acrescentar todo o frango. Vamos dar uma boa misturada. Vai caramelizando devido ao melado. Um cheiro maravilhoso do nosso gengibre. Olha, pessoal, já podemos acrescentar os nossos vegetais também, ó. Olha que maravilha, pessoal. Vamos misturar. E o gergelim torrado, nós vamos colocá-lo quando estivermos preparando o nosso prato. Aqui agora podemos subir o fogo um pouquinho da nossa frigideira. Podemos pegar um garfo. Vamos experimentar o ponto do sal da nossa receita. Maravilhoso. Vamos acertar um pouquinho o ponto do sal. Vamos mexer suavemente. Olha, pessoal, que maravilha. Agora, pessoal, a gente volta montando o nosso prato e degustando essa maravilha. Agora, olha que maravilha. Bem cremoso, bem suculento, bem caramelizado. Observe, pessoal, os nossos vegetais cozidos, ó. Ó. Então, agora nós vamos desligar o fogo. Já está pronta a nossa receita e voltamos com o nosso prato preparado e degustando essa maravilha. Vamos lá. Então, pessoal, frango oriental preparado, prato montado. Olha
Que maravilha! Agora, aquela melhor hora, a hora de degustarmos a nossa receita. Observem os nossos vegetais: uma cebola, o pimentão, o gergelim torrado, o nosso frango caramelizado. Ó, agora, aquela melhor hora, a hora de degustarmos a nossa receita. Vamos lá? Que maravilha e bom apetite! Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Esse frango oriental é maravilhoso, caramelizado com aquele molho maravilhoso, uns vegetais maravilhosos. Fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti. Mas antes de terminarmos, deixe seu like, ative o sininho de notificação. Curta os nossos vídeos. Você que não é inscrito, inscreva-se. Compartilhe os nossos vídeos com seus amigos, com os familiares, que isso você estará nos ajudando muito. E também nos siga no Facebook, no Instagram e no Twitter, ok? Muito obrigado. Até a próxima. Tchau!